ovelha, isso, larga, essas as larga. Pode catar. Pode catar aí, João. Então, vai fecha lá. Tirou já? Tá já. Vai lá. Mostra o peixe. Olha só, peixe. Não te mexas, Zé. Não te mexas nunca. Ó, Jó, este é porreiro, cara. Eu é que sou mal. É um vídeo que o Zé é preparar. Olha, tem que pôr um bocado de lado para ficar. Aí vem um boxe. Hã? Aí vem um boxe. Bag in box, ah. Queres um copo? Não. Mas é para o prato ou para ti? Não, é para tu. Thank you.
tá? Tu depois vais mandá-lo para nós, para guardarmos as fotografias. Eu estou a fazer um vídeo desde o Zé a preparar, a cortar o atum até aqui em cima. Agora eu tenho que mandar já aí.